bate-papo tá no ar, o Rocine manda ver. Fábio Flores não se aguenta, vem Toninho, chega aí. E no som CP, brothers, entrevista alto astral. Esse é o Bom de Papo, um programa bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo, entrevistas alto astral. Bom de Papo, Bom de Papo, com Rocine bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo. E com vocês, Rocine Macedo. Boa tarde, começa mais um Bom de Papo aqui pela TV Tribuna do SBT. Muito obrigado a você pela audiência. Um abraço aí pro pessoal de Barcelona, na Serra. Aê. Dona Helena, mãe do CP. E também a outra Dona Helena lá, né? Isso aí, colega dela. E o Catuque pro pessoal de Ferrosa, hein? É. Catuque pro pessoal de Ferrosa. Também Nova Rosa da Penha, em Cariacica. E Viana. Um abraço pra todo o pessoal que assiste a gente aqui no Bom de Papo todos os dias, de segunda a sexta. Logo depois do Ronda Geral, começa o Bom de Papo com o Fábio Flores. Boa tarde, Rocine. Boa tarde, amigos de casa. Ó, meu coração pra você. Também o Toinho. Sou eu, pensativo. Deus te abençoe. CP e Brothers. Fala, Rocine. Boa tarde CP a todos. Raimundão. Raimundão. E também Titi. Rocine. Ainda não botaram o microfone pro Raimundão. É tão sacanagem. Eles estão achando que Raimundão é mudo. Ele não fala. O cara, ele tem voz, ele não tem emprego. É, só porque o cara tá desempregado, cara. É, porque ele é cover do Marrone. Um homem sem emprego não tem voz. Ele ficou tão revoltado com o ex-patrão que demitiu ele, porque ele veio trabalhar aqui no programa, que ele tirou a tira do violão que ele usava. Protesto, que, né, tinha a marca que a gente tapou, né? Ele agora não tá mais nem usando a tira. Não quer é isso mais não, Rocine. Ele vendeu pra comprar leite. É. Agora, Rocine, eu já tô praticamente empregado. Eu tô dando aula na escola de música lá em Laranjeiras. Oh. Aê! Viva Raimundão! Pode falar o nome? Fala o nome. Pode falar, claro. É a Piano Music em Laranjeiras. Piano Music? Isso. Que bacana. Ah, obrigado, pessoal do Piano Music, que empregou o Raimundão, grande professor de música, grande músico e grande pessoa que tá aqui com a gente, com esse astral maravilhoso. Raimundão. Beleza, pô. Aí, tá vendo? Aqui o Bom de Papo é assim, todo mundo fica empregado. Não tem esse negócio, não. Isso é o sucesso do programa, cara. Só que pra ser um bom empregado, você tem que atender bem. Será que as pessoas que trabalham no serviço público, no serviço privado, atendem bem? Verdade, boa pergunta. É? Essa que é a pergunta de hoje. Essa que é o tema da nossa entrevista de hoje. Atendimento, atender bem. Um dia desse mesmo, eu tava embarcar numa viagem de avião. E estava um cidadão que da companhia aérea, né? Eles falam, pegam o microfone e dizem: atenção, senhores passageiros, você que tem o cartão de fidelidade, você que tem as pessoas que têm idade, né, para embarcar, prioridades, né? Atenção, você que tem prioridade e você que tem cartão fidelidade, você fica nessa fila aqui. Aí tem aqueles caras que se acham no direito de irem embarcar sem ter o cartão fidelidade daquela empresa e sem ter tema de prioridade, que é idoso, né? Pessoas com deficiência, pessoas com criança, né? No colo, essa coisa toda. Aí chegou aquele cidadão com a mala na mão, foi embarcar. Aí a mulher olhou e disse: cidadão, o senhor tem que ficar na fila, o senhor não tem prioridade, o senhor não tem idade para passar aqui na prioridade, o senhor não tem cartão fidelidade. Ele disse: minha filha, você sabe quem eu sou? Ela disse: o senhor está precisando de um remédio? Remédio para quê? Para Alzheimer. O senhor não sabe nem quem o senhor é, o senhor deve estar precisando do remédio para Alzheimer. Ele disse: olhe, eu sou deputado, eu vou ferrar com sua vida. Ela disse: tudo bem, mesmo para ferrar com minha vida, por favor, fique na fila, feito os outros ali, do mesmo jeito e tal. É, porque tem cara que ele se acha, né? Porque ele tem um cargo, ele acha que ele é o dono do mundo. Os caras têm uma perna de pau, né? Também se acham, né? É, não, o CP tem uma... Eu tenho prioridade. Aquela perninha de... Sabiá. Sabiá. Perninha de sabiá. Cheguei no banco esses dias, eu tive a mulher e falou: ué, o que você tá fazendo essa fila aqui? Não, eu tenho deficiência. Mas aonde? Aonde? Eu tive que levantar a perninha e botar em cima do balcão. Sabe, na porta eletrônica não passa mais. E é com esse clima que a gente vai chamar a nossa entrevistada de hoje. Uma mulher que atende todo mundo bem. Eu fui um dos atendidos por ela, inclusive me surpreendi. E fiquei amigo dela, e todo mundo que vai lá e fica amigo dela. Ela atende no Detran, né, no Ciretran de Vitória, e você vai conhecer a história de Edileuza Miranda. Aê, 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 aê. Que bacana, obrigado por você ter aceitado o nosso convite, o Detran por ter liberado você para vir nos dar essa entrevista. Obrigado, Edileuza. Boa tarde. Ah, eu é que agradeço. Estou, né, assim, muito feliz de participar do Bom de Papo.
lisonjeada, né? Com... A gente que se sente honrado de você estar aqui com a gente. Não imaginei que o meu atendimento fosse tão bom. Mas é o servidor, né? O servidor público, ele está ali para servir. Né? Mas estou muito contente de estar aqui com você, de saber que você percebeu isso. E é um prazer. Estou muito feliz. Não só eu, como todo mundo que vai ao Detran, né? Vai fazer, porque o Detran não é uma coisa que você vai com muita felicidade, com muita alegria, né? Porque geralmente o cara vai ao Detran porque ele vai pagar IPVA, né? Que às vezes que está atrasado, né? Ele chega lá para pedir outra guia. Às vezes ele vai para pagar uma multa, para pegar uma multa, ou para pedir para tirar ponto da carteira, para ver como é que tá os pontos da carteira. Quer dizer, o cara não vai com muita felicidade do Detran. Ou alguns apresentadores de TV que vão lá para entregar a carteira. O pior que é, eu já tive que entregar. Tive que entregar. Você me entregou, mas eu tive que realmente cumprir a lei, né? Se eu sofri uma multa, 51% a mais da velocidade permitida, que era 60, eu passei a 91, a minha carteira teve que ser suspensa. Eu fui lá entregar, passei os 60 dias sem poder dirigir, nem andar na minha moto, que eu adoro, né? E cumpri os 60 dias, fiz o curso de reciclagem, né? Como todo cidadão tem que fazer. É uma turma maravilhosa. Fiz amigos no curso de reciclagem e voltei lá para pegar a minha carteira do Detran, inclusive a minha carteira, que agora é sorrindo, porque eu ganhei na justiça o direito de sorrir na foto da carteira. E esse copo aí... Eu trouxe para você de presente, né? Que é das nossas campanhas educativas. Né, que você sabe que o Detran tem campanhas educativas agora em todos os municípios. Curta a vida sempre. Se beber, não dirija. Aqui é você colocar a bebida, muda a tonalidade da letra, né? Então, eu trouxe para você de presente. É uma lixeirinha para você colocar no veículo. E mais uma... Obrigado. Eu vou até deixar aqui, porque é para o cara saber. Que se beber, não dirija. Ele tem que saber. A entrevista toda, ele vai saber aqui. Vamos deixar. É, a gente vai pro outro bloco. A gente vai saber da vida da Edileuza. Conhecer mais a Edileuza Miranda, porque todo mundo conhece de ser atendido por você, mas às vezes, né, não sabe da vida como é, como foi que você chegou aqui no Espírito Santo. Então, antes de ir para o intervalo, vamos na charadinha do Toninho, que tem até vinheta, né? Isso aí. Toda criança espera, toda criança adora, charadinha do Toninho, se souber, conta agora. Presta atenção. Estamos na prestando. Água nasci... Na água me criei, mas se me jogarem na água, morrerei. Quem sou eu? Edileuza sabe? Quem é ele? Eu acho que ele é Toninho, mas... Ele... Vamos deixar para responder no outro bloco, aqui no Bom de Papo. Já a gente volta, vamos com o CP Brothers. Daqui a pouquinho você vai conhecer mais da vida de Edileuza Miranda. Vou lhe contar, meus olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo o amor. É impossível ser feliz sozinho. Acerta, menino! É isso aí, Toninho. Chegou a hora do recado de saúde bucal aqui do Bom de Papo. Além do seu sorriso, seu cartão de visita, a saúde começa pela boca. Aí você perdeu um ou mais dentes. Está preocupado se terá que fazer implantes, certo? É errado. Por isso, você pode contar com a Acerta Odontologia. Certo, doutora Juliana? Certíssimo, Rossini. A Acerta, ela tem 4 anos de mercado. Já temos 3 unidades na Serra, Vila Velha e em Vitória. E lá a gente tem todas as especialidades em um só lugar. E a Acerta, ela é referência no estado em implante guiado, que é o implante guiado por computador. Através de um guia, a gente faz todos os implantes. Vocês estão vendo um videozinho aí? E agora vão ver uma foto com um comparativo, mostrando. Ó, a foto de cima mostra uma pessoa que fez o tratamento convencional, os implantes da maneira convencional. E a de baixo mostra o implante guiado. Olha a diferença. Com apenas alguns furinhos, a gente instala o implante, a recuperação é muito mais rápida, tem tudo para dar certo. E você que tem medo, acaba com isso, vai lá para certo. Chega de receio e preocupação, ligue agora. Para quem entende do assunto, referência do estado é a Acerta Odontologia. 3315-2125 ou agende pelo site acertaodonto.com.br. Acerta, eu indico. Acerta, menino! Mas eu vou me embora, vou ler meu pasquim. Se ela chegar e não me ver,
sai correndo atrás de mim. Legal, de volta aqui no Bom de Papo pela TV Tribuna do SBT. E você que está em casa vai conhecer, já está conhecendo, é Edileuza Miranda. Você que não conhece, você vai conhecer essa figura que é a nossa entrevistada de hoje. É a boa de papo de hoje. Edileuza, primeiro me diga uma coisa. Você atende todo mundo muito bem lá no Ciretran, de Vitória. E as pessoas, né, sempre me pediam no, nas redes sociais do Bom de Papo. Ah, leva a Edileuza, leva a Edileuza e tal. E você está aqui. Agora me diga, por que tanto bom humor para atender as pessoas? Porque eu gosto de gente. É? Eu acho que para você ser servidor, quando eu disse que eu ia ser servidora, eu disse que eu tinha que atender bem. Porque você tem, o tempo inteiro, a gente tem sempre que achar, se achar do outro lado do balcão. A nossa vida é sempre estar do outro lado. Mas eu digo sempre às pessoas, ninguém ainda entendeu. Todos nós somos vendedores. Exatamente. Todas as profissões nós somos vendedores. O cara, eu sou médico. Não, você não. É vendedor. Se você é médico e não atende bem o seu paciente, ele nunca mais vai voltar no seu consultório. E assim em qualquer profissão. E as pessoas não entenderam isso ainda. Né? É o que a Edileuza está acabando de dizer. Belo exemplo. É um exemplo dela aqui. Quer dizer, em casa, você que está em casa, qualquer profissão que você exerça, meu amigo, você é simplesmente um vendedor. Atende mal para ver se você vai continuar na sua profissão. Não tem jeito, as pessoas têm que entender isso. E a gente vai para o outro bloco, mas antes o Toninho vai responder aqui a charadinha dele. Diga aí, Toninho. Na água nasci, na água me criei, mas se me jogarem na água, morrerei. Ninguém descobriu ainda? Não, então responde. É o sal, gente. Ei, fala sério, hein? Tão fácil essa. É o sal. Você sabia, Edileuza, que era o sal? É o sal. E falando nisso, tio Rocine, o pessoal aí pode ir lá na nossa fanpage, Toninho Bom de Papo. O que, que deixar... é fanpage? O que foi, rapaz? O que, que é uma fanpage? Aí lá no nosso Facebook. Pra Facebook. E vai lá no nosso Facebook, Toninho Bom de Papo, e deixa as charadinhas pra gente poder usar aqui. É, podemos usar a sua charadinha no Bom de Papo aqui. Beleza, então vamos ali no CPI Brothers. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no Bom de Papo com Edileuza Miranda. Tá dando um show aqui de atendimento. Você vai melhorar o seu atendimento depois da entrevista, depois de assistir a entrevista dela aqui, eu tenho certeza. Eu quero é viver em paz. Por favor, me beija a boca. Que louca, que louca. Eu quero é viver em paz. Por favor, me beija a boca. Alô, você de casa, chegou a hora do recado da Concenter, não é, Toninho? Isso aí, hora da Vivo! Quer falar mais com qualquer fixo do Brasil? Quer falar mais com qualquer celular Vivo? Quer falar muito com tarifas menores? Vou te apresentar o Vivo Fixo Ilimitado. Menos aqui, só o preço. Quanto é, Toninho? Apenas R$ 29,90 por mês. Você fala ilimitado com qualquer celular Vivo ou com qualquer fixo do Brasil. Vivo Fixo Ilimitado? R$29,90. Passe agora mesmo em uma loja Concenter, a maior revenda Vivo do Brasil, e garanta o seu Vivo Fixo. Aonde, Toninho? Nos shoppings Vitória, Mestre Álvaro, Norte Sul, Praia da Costa, Vila Velha, Mochoara e também na Serra Sede, Campo Grande, Linhares e Cachoeiro. E para DDD, use o 15. Vivo, conectados, vivemos melhor! Que falta eu sinto de bem. Falta me faz um xodó. Legal, de volta aqui no Bom de Papo pela TV Tribuna do SBT. E hoje a boa de papo é Edileuza Miranda, é a pessoa que mais recebe bem lá no Detran. E a gente se sente muito lisonjeado com a presença dela aqui, que está dando exemplo para você de casa, para a gente também, para todos nós, sobre atendimento. Edileuza, agora, nos blocos anteriores você falou aqui, né, do teu atendimento lá, que você vai lá fora, que pega as pessoas, já divide as filas lá fora antes do Ciretran abrir. Mas teve algumas situações assim de parente seu, amigo seu, vizinho, que teve a carteira cassada ou qualquer outro tipo de coisa assim, ir lá te pedir favor porque você trabalha no Detran assim? Teve alguma situação dessa, não? Ah, teve. Eu passei por uma situação, eu perdi um amigo. É, perdeu o amigo. Perdi. Não era amigo, né, Edileuza? É, não era. Eu perdi um amigo porque, devido ao bom convívio que eu tenho, né, no Detran, com os diretores, geralmente, e ele teve um problema com o filho dele foi pego, numa blitz, e teve a carteira apreendida, e ele veio pedir para que eu interferisse.
né, nisso, é, junto à direção. E eu falei para ele que não. Não, não vou fazer isso. Seu filho está errado, ele foi pego embriagado. Então, eu não me acho no direito de fazer isso. Não faria com o filho meu. Inclusive, ganhou prêmios, né? Ganhei, já ganhei, já ganhei 5 prêmios, já. Uhum. As pessoas veem no meu atendimento uma grandiosidade grande, e eu não vejo. Eu vejo o dever de cidadão. Porque você tem direitos e obrigações. Se eu tenho direito, eu também tenho que ter minhas obrigações. Eu tenho que atender bem. Eu sou paga para isso. O governo do Estado está aí, está me pagando para isso. Ele faz o trabalho dele também muito bem. Então, eu tenho que fazer o meu. A partir do momento que eu achar que lá onde eu não estou bem, eu não estou satisfeita, eu pego e peço para sair. É isso aí, Edilson. Realmente, as pessoas que estão infelizes ficam atrapalhando o serviço de quem poderia trabalhar melhor e atender melhor. Então, por favor, que você que está infeliz no seu trabalho, pede para sair. Vá embora de onde você não está feliz. A gente tem o direito de trabalhar no que a gente é feliz, de verdade, né? Então, vamos fazer o seguinte. Já que você quer ser feliz, eu também quero, a gente também exibiu ontem uma pegadinha aqui maravilhosa. Eu tenho certeza que as pessoas de casa começaram a rir muito, só que deu um problema técnico nessa pegadinha e faltou um pouco de áudio, atrapalhou lá, o nosso editor deu um deslizezinho. E aí a gente pecou e, por respeito a você de casa, a gente vai reexibir essa pegadinha na íntegra, com um áudio bom para você rir demais, até porque essa pegadinha que foi feita com o Reinaldo Romão, que é o rei das pegadinhas, o Tonho dos Couros, o Fábio Flores e o Marco CP, da banda CP Brothers, a gente vai reexibir agora, porque tem gente que participou da pegadinha e, mesmo sendo sacaneado, foi uma gentileza maravilhosa com os nossos atores, com os nossos colegas aqui do programa. Então vamos dar risada com essa pegadinha reexibida agora no nosso programa. Vamos lá. Cunha, meu compadre Rocinho, nós estamos aqui com o rei das pegadinhas, o Reinaldo. É. Reinaldo, vamos botar pra lascar aqui? Vamos botar pra lascar aqui, eu quero que todo mundo se divirta também bastante, né? Qual vai ser a pegada do negócio? A pegadinha é o seguinte, é o pau-mandado, entendeu? A gente vai pegar, vai mandar a pessoa fazer, ela tem que cumprir a... O nome é o pau-mandado. Pau-mandado, a pessoa tem que cumprir. Então mandou, tem que cumprir. Tem que cumprir. Os moleques da escola. Os dois moleques da escola aí. Costa aí na parede. Chega aí. Diz, pergunta se eles querem... fazer um programa com você. Se eles não têm preconceito. Chega aqui, rapaz. Chega aqui, chega aqui. Fala aí. Pergunta alguma coisa pra você. Você quer fazer um programa comigo não, cara? É. Você tem preconceito? Você é do nosso time? Hã? Você é do nosso time? Que time? Time dos viados. Gostei de você de camisa rosa. Sabia que eu gostei de você de camisinha rosa? É. Gostei. Minha mulher também gostou. Fala que esse cara te traiu. Você me traiu, né, rapaz? Tá viajando, né? Você me traiu. Você me traiu. Você pegou minha mulher. Ih, rapaz. Entra no carrinho da velha. Entra no carrinho. Entra no carrinho. Entra no carrinho. Pula dentro. Pula dentro. Pula dentro do carrinho. Vai. Vem aqui, mano. A senhora tá roubando o carrinho do supermercado? A senhora tá roubando o carrinho do supermercado, moça? Tá roubando o carrinho do... Só outros carrinhos, moça? Vai os carrinhos. Me empurra. Bora, bora. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Esse cara de bicicleta que tá vindo aqui, ó. Aqui. Vai, tira a caixa dele, tira a caixa dele. Moço, por favor. Só falar um negócio. Proibido andar de bicicleta aqui, deixa eu ver o que você tem na sai caixa. Correndo, sai correndo, leva, corre, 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 corre. Isso é muita sacanagem. Começa a olhar o que tem dentro. Vai levar uma porrada, vai levar uma porrada. O Reino tá aqui pra ajudar a gente a botar o CP pra trabalhar, né? Sacanear com ele agora. Aí tá vindo uma mulher lá, tá vindo uma mulher lá. Ó, atrás de você, atrás de você. Duas mulheres. Fala, seu cabelo tá parecendo uma palha. É. Menina, que cabelo é esse? Eu tenho um salão aí. Nossa, vocês podem trabalhar lá, lindo. Vou fazer o cabelo de vocês, vai ficar maravilhoso. Vocês querem conhecer? Vamos lá. Vamos lá pra gente fazer o cabelo. Essa lourinha, se ajoelha perto dela aí.
Se ajoelha. Nossa, você... Por favor, vem cá. Não vai não, vai. Vai não. Quem vai agora é ele. Fábio Flores. É, vai lá. Abraça a velha, abraça a velha, abraça a velha. Pode me dar um abraço? Um abraço. Tô apaixonado pela senhora. Eu vi de longe e comecei a perceber que me apaixonei por você, sabia? Tá doido. Não, é verdade, é verdade. Dá um beijo na bochecha. Beijo, agora. Beijo na bochecha, beijo na bochecha. Eu posso te dar um beijo no rosto? Agarra, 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 agarra agora. Tô imaginando eu, você, nossos dois filhos e nosso cachorro numa casa de praia, vai. Sabe o que eu fico imaginando agora? Eu, você, dois filhos e um cachorro. Tá amarrado, Jesus. Direto nessa velhinha de sacola aí. Fala, a senhora comprou a galinha pra fazer macumba? Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se tem galinha dentro tem aí. Tem alguma galinha aqui dentro? Hã? Tem galinha? Tem. Tem mesmo? Porque... Não é a senhora que é mãe de santo, não? Eu tô precisando fazer uma macumba pra poder minha mulher voltar pra mim. Pois é, então vai procurar onde é que tem a macumba que você acha. A senhora mexe com isso, não? Eu não. Se sua mãe mexe, eu não sei. A mãe de santo? A senhora é mãe de santo? Se sua mãe mexe, eu não sei. Você tá falando que a minha mãe faz essas coisas? Uai, você tá me perguntando, faz... sua mãe deve mexer. Faz isso não, faz isso não. A mulher tá dando esporro nele. Agora vira e abraça o cara que tá passando na faixa e dá um beijo nele. Tudo bom? É. Não, deixa eu... O senhor parece muito com meu pai. Abraça, abraça, abraça. Tem que abraçar agora, senão abraça, perde. Abraça. Eu posso te dar um abraço? Que eu... Só dá um abraço pra lembrar do meu pai. Nossa. Dá beijo nele. Te amo, tá? Fala, te amo. Eu te amo, tá? Rapaz, tu pagou pau, viu? Nada, fiz uma porra, outras declarações. Não, fez não. Eu acho que ele é o mais fuleiro até agora. Mais fuleiro até agora. Você vai ver então como é que é, vai lá. O casal que tá vindo de mão dada. O senhor pode até não saber, mas ela foi minha ex-namorada. Eu namorei com ela. Foi, eu lembro. Aí eu passei a perna em você também pra mim. Não, quer dizer que o senhor botou chifre em mim com ela? Fala a verdade. É, não, a gente namorou. Em nome dos velhos tempos, por favor, um beijo, hein? Namorou, deixa eu dar um beijo em você, que a gente namorou. Não, vou dar um beijo. Ele também. Vou dar um beijo em você também. Tá bom. Nele também. Beijo ele também. Já beijei. Não, pai, eu não. Que homem lindo. Essa mulher de branco, você vai dar um susto nela, vai fingir que imita um sapo na frente dela. Ah! Começa a pular. Ah! Você vai pegar e falar assim, olha só, aprendi pra fazer pra você. E aí você começa a dançar no poste aí, igual um pole dance. Só um minutinho, vem aqui. Como é seu nome? João Carlos. João Carlos? Eu aprendi isso aqui pra você. Preste atenção. Não, peraí. João Carlos, peraí, vem cá. Abraça essa senhora e fala bem assim, a senhora pode não lembrar de mim, mas eu nunca te esqueci. E a senhora sabe por quê? Eu nunca te esqueci, né? Hein? Não sabe? Eu nunca te esqueci, não é? É. Sabe não? Eu sei que você é. Ela me conheceu. Eu assisto todo dia. Ó, tá vindo uma senhorinha, você vai chegar na frente dela e vai falar bem assim, olha, tô me sentindo um pouco mal. Ai, eu tô me sentindo mal. Me socorra, senhora. Eu tô me sentindo mal. Eu tô me sentindo mal. Ai, eu tô me sentindo mal. Tadinha, cara. Deus te abençoe. Acho que você mata ela de coração, hein? Não, eu tava pedindo socorro. Tá filmando aqui, ó.
Tá filmando aqui e ali, ó. Tá pedindo socorro pra mim. Obrigado, viu, meu amor? Deus te abençoe. As pessoas são solidárias ainda. Então, rapaz, você quase matou a velha ali, rapaz. Vocês mandam eu fazer, eu faço. Agora, o único que não fez o que foi mandado fazer foi quem? Fábio Flores. Problemas técnicos. Então, problemas o castigo técnicos. Eu vou escolher, tá certo? Já que eu fui o último. Segura aqui, por favor. O castigo. Tira a camisa. Não, namorado. Não, tira a camisa. Tira a camisa. Você vai sair gritando. Saí do armário. Tá bom, vai lá. Gritando no meio da rua. Vai. Com o microfone na mão. Aí a pessoa... Eu saí do armário! Ai, ai, ai! Eu saí! Eu tô livre do armário! Eita, pai! Televisão é um negócio assim, né? Doideira. Legal. Ó, Fábio, você nunca me enganou, meu irmão. Nunca me enganou. É, realmente, agora se entregou de uma vez. Ficou linda. Sem roupa, que parece uma gazela. Muito legal. Olha, bacana. Parabéns a todos que participaram da pegadinha. O Reino do Romão foi entrevistado de ontem aqui. Muito obrigado. E a você de casa, a gente tá aí, ó, fazendo, mostrando que também tem gentileza. Pessoas que foram sacaneadas nas ruas, pelos nossos colegas do Bom de Papo, foram gentis, né? Imagina aquela senhora, cara, o Tonho passando mal e a senhorinha lá. Muito legal aquilo, bacana demais a atitude delas, de todas as pessoas que participaram. Muito obrigado. Queria agradecer aqui a presença da Edileuza Miranda. Maravilhosa entrevista. Eu fico muito feliz e honrado por você ter vindo aqui. Queria que você desse um conselho para quem está em casa. Olha naquela câmera ali. Dá um conselho para quem está em casa que ainda não atende bem, que trabalha na profissão que não gosta, que faz o que não ama. Dá um conselho para essas pessoas que estão em casa, Edileuza. Ah, eu gostaria de primeiro agradecer a você, né, o pessoal da equipe, a produção, o pessoal da banda, né, a todos, o acolhimento que eu tive aqui. E gostaria de dizer também ao ouvinte do programa Bom de Papo que se você não está feliz com aquilo que você faz, pede para ir embora, porque tem alguém desejando o seu lugar. Tem alguém querendo trabalhar. Atender bem é obrigação. A gente tem que atender da maneira como nós gostaríamos de ser bem atendido. E eu sou bem atendido em todos os locais que eu vou. Porque as pessoas acabam me reconhecendo. Não vou dizer que eu sou 100%, mas eu consigo atender 99%. Muito obrigado. Esse recado que você deu aí é para realmente deixar as pessoas que estão em casa repensando a vida, né? Eu gostaria de agradecer a você pela audiência e convidar você que está em casa para assistir o show do Tonho dos Couros hoje no Camburi Laude, quiosque 5 da Praia de Camburi. Está aqui o telefone para você reservar a sua mesa lá. Vai com a família, você vai rir demais. É o novo show do Tonho dos Couros. Eu vou participar também lá do show, tá bom? E o CP e Brothers também tem show? Pertinho de você lá, só que no outro dia, no sábado, no K1. É, e domingo no Jurema. Todo mundo convidado aí. Beleza. Obrigado, Fábio. Obrigado, Toninho. E você que está em casa... Na vida, para não viver zangado, em qualquer tempo ou idade, para cada minuto estressado, perdemos 60 segundos de felicidade. Pense nisso. Muito obrigado, bom final de semana para você. Fica aí com o Circulando e CP Brothers vai encerrar o programa da gente hoje. Um abraço, valeu. Se pensar em beber, não vai dirigir. Não cause acidente, não seja imprudente, vai viver e sorrir. Bebida e volante não dá pra juntar. Escolha um amigo pra ficar sem beber, pra poder te levar. Pensar em beber, não vai dirigir. Não cause acidente, não seja imprudente, vai viver e sorrir. Bebida e volante não pode juntar. Escolha um amigo pra ficar sem beber, pra poder te levar.